Oye wakumo pentania, akote ne ya mutanya Lazaro. Oye wakumo pentania, akote ne ya mutanya Lazaro. Oye wakume. Os missionários da Sagrada Família iniciaram a missão em Moçambique no ano de 2007, a partir do projeto Igrejas Irmãs do Regional Sul da CNBB. Chegando na África, o primeiro local de missão foi no distrito de Moma. Nós, missionários da Sagrada Família, chegamos na África a partir de um projeto missionário da Igreja do Brasil, da CNBB Regional Sul 3. O Padre Neyri fez parte dessa comunidade, desse projeto missionário. Em seguida, com o estímulo dele, percebendo a necessidade do povo de Moçambique, mas também as possibilidades de um intercâmbio religioso e cultural entre o povo moçambicano e os missionários da Sagrada Família, nós confirmamos a nossa presença na Arquidiocese de Nampula, com uma presença institucional mais definida. No final de 2007, a pedido do arcebispo de Nampula, os missionários da Sagrada Família assumiram um novo desafio: a região pastoral do distrito de Mecuburi, composta por duas paróquias. Nestas duas paróquias, não havia padres residentes já há mais de 3 anos. As comunidades eram atendidas pelas irmãs servas de Nossa Senhora de Fátima. Se criou a Nunciatura em 1940, no acordo do Vaticano, com o governo de então ainda do português, né, de Salazar. E esse foi o ponto de ingresso de missionários. Então, eles tinham as escolas e as capelas, né? Por exemplo, em Mecuburi é bem visível, todas as comunidades eram escolas, né? Mas isso depois, com a implantação do socialismo, aí esse negócio de escola terminou. Aí são escolas públicas. Então, tudo isso também, né? Evidentemente, as escolas quase todas eram só para homens. Então, por isso também as lideranças principais são de homens. A presença dos missionários, seja nós missionários da Sagrada Família, como também presença de missionárias femininas, missionários leigos e leigas e outras instituições, ajuda com certeza a fortalecer a fé, a sedimentar um pouco mais a fé, visto que aqui estamos a falar de uma igreja genuinamente acompanhada por uma equipa missionária, mas que tem uma vida ativa praticamente movida pelos próprios leigos. Nós não somos nossos, nós somos de Deus. E se Deus inspirou o Padre Berthier para um projeto missionário dentro da igreja, nós fazemos parte desse projeto. Então, vivenciar isto na carne, encarnar esse desejo de Deus, de nós sermos presença, principalmente para os que estão longe, sentir não ter medo. A missão africana começou com o protagonismo do Padre Neyri Segala. Com o passar dos anos, outros missionários MSF e leigos e leigas fizeram parte da missão. Deixaram sua contribuição ao povo moçambicano os padres Firmino Santana, Vanderlei Souza, Elmar Sauer, Celso Bot, Irmão Edilson, os fráteres Ricardo, Valdecir Roça e Carvalho. Atualmente, a comunidade missionária é composta pelo padre Pedro Léo Eckert, padre Roberto, padre Adilson, frater Lidiomar e irmão Moacir. Para além da presença dos religiosos missionários da Sagrada Família, a missão contou e conta com a dedicação de missionários leigos. Fez parte dessa história
o leigo Rafael Alves, que esteve à frente do Instituto Politécnico e acompanhou a Pastoral da Juventude. E ainda hoje, já há mais de 10 anos, faz parte da missão a leiga Edna Lima Cardoso, natural de Rio Verde, Goiás. Ela é a atual diretora do Instituto Politécnico Familiar Rural, cuja responsabilidade é da missão dos MSF. Foram vários que nos antecederam e que tiveram um trabalho muito árduo pelos relatos feitos. Eu já cheguei numa posição assim de que a missão não está nas condições que estava quando começou. Então, se falta muita coisa hoje, imagina naquele tempo. Quando numa tarde, logo que eu cheguei dia 5, o Elmar viajou dia 9, quando eu vi o Elmar, depois do almoço, no seu quarto, numa esteira, deitado no seu quarto, com janelas abertas por causa do calor, descansando em cima de uma esteira no piso, aí me esfriou. Digo, aqui a coisa não é fácil, né? Não é fácil. O calor, a situação, e sentindo também, já sabendo das malárias, né? Das malárias. Então foi um momento assim que aos poucos a ficha foi caindo. Isso foi em Mecuburi, já na nossa casa missionária. Então acho que por fora tudo isso que já foi construído, e foi construído muito, porque a gente escuta, né, escuta muitas referências positivas do trabalho dos colegas que por aqui passar. Então a gente está dando continuidade. Eu creio na semente lançada na terra, na vida da gente. Eu creio no amor. Em 2021, foi aberto o Seminário dos Missionários da Sagrada Família para acolher os vocacionados moçambicanos. Atualmente são 16 estudantes, sendo que destes, 6 estão no curso de Filosofia. Para alegria dos missionários da Sagrada Família, em junho de 2024, acontece a primeira ordenação de um missionário moçambicano, o jovem Carvalho Paulo Wilson. Creio que um dos objetivos para criar, termos o seminário aqui, é justamente primeiro para colocar em prática aquilo que o padre Bertier também desejava, de formar mais missionários, mais operários para a missão, visto que a demanda missionária aqui é muito grande, muito exigente, e que precisamos cada vez mais de missionários que possam doar a sua vida. Então, mas creio eu que o primeiro objetivo de criar um seminário aqui na terra é de criar também ao mesmo tempo esta possibilidade de formar missionários daqui, missionários nativos, para que eles possam ajudar assim melhor a atender, a celebrar junto com a comunidade. No seminário em Nampula, capital da província do mesmo nome, trabalham Padre Adilson e Frater Lidiomar. Além das atividades paroquiais do seminário, auxiliam nas paróquias da cidade e uma parte das comunidades da paróquia da missão de Mecuburi. Também tem participação, junto com a coordenação dos religiosos de Nampula, no atendimento aos campos de deslocados que vêm de Cabo Delgado em razão do terrorismo. Bem, aqui na missão, o que me encanta é essa consagração radical que cada religioso faz, né, de modo especial o missionário da Sagrada Família, de se entregar, se encarnar na realidade desse povo, né, de um povo que é sofrido, mas que ao mesmo tempo o missionário da Sagrada Família traz esse testemunho, né, essa esperança, né, para um povo que, diante das condições geográficas, é distante daquilo que é acessível, né? Basicamente, para uma condição humana. O fato de nós estarmos presentes agora em Moçambique, na África, é um sinal positivo de que nós estamos respondendo a esse chamado que Cristo nos faz. A importância se torna maior quando nós conseguimos compartilhar, levando aquilo que nós temos e, ao mesmo tempo, recebendo nesse intercâmbio missionário, a riqueza que eles podem também compartilhar conosco. Aquilo que inicialmente era um desejo de ajudar o povo moçambicano passou a ser a expectativa de uma troca que nos ajudasse a repensar e a refundir a nossa fé e a nossa missionariedade. Em Mecuburi, a missão atende 2 paróquias em zona rural, abrangendo mais de 300 comunidades
e uma população de 280 mil habitantes. Na sede do distrito de Mecuburi, a população é de aproximadamente 28 mil habitantes. Além dos serviços pastorais comuns em todas as paróquias, os missionários coordenam alguns projetos sociais, como a Aldeia da Criança, Criança Aprende e Pastoral da Saúde. São atividades vitais, dado ao contexto de condições precárias de alimentação, saúde e educação. As paróquias são atendidas pelo Padre Pedro e Padre Roberto, com a valiosa colaboração do irmão Moacir, da missionária Edna e das irmãs franciscanas do Coração de Jesus. E nós, missionários da Sagrada Família, estamos aqui há praticamente 15 anos, dando a nossa contribuição nesse trabalho, desde que assumimos também esta missão de Mecuburi aqui em África. Outra frente é o Instituto Politécnico Familiar Rural de Mecuburi, criado em 2012, como escola familiar rural para atender ao apelo da população local em vista de melhoria na produção agropecuária do distrito. Funcionou como escola básica de formação de técnicos em agropecuária até o ano de 2019. A partir de 2021, com a implantação do ensino técnico profissionalizante no país, a escola migrou para a formação de técnicos em agropecuária de nível médio, com curso de graduação de 3 anos. Este ano, o Instituto acolhe 80 alunos, 23 meninas e 57 meninos, em regime de internato, com 3 refeições diárias e tempo integral dentro do Instituto. Oferece também cursos de curta duração para a população local, em diferentes áreas. A atuação do Instituto, ela não é só interna, né? Nós chamamos, então, da atuação da extensão rural. A extensão, ela compreende o atendimento às famílias, principalmente as famílias que estão próximas aqui ao Instituto, principalmente também aos jovens que nós identificamos aqui no distrito, que estão aqui na vila, que tem a sua formação, mas que, por sua vez, não fez uma formação técnico-profissional, mas que também trabalham, de alguma forma, com a agricultura ou com a pecuária. Um jovem que luta, a esperança se faz. A semente que nasce é vitória da paz. Motivados pelo carisma de estar perto de quem está longe, os missionários procuram sempre levar esperança em meio a situações de extrema pobreza. Esperança não apenas em palavras, mas em ações concretas de promoção e defesa da vida. Aqui não se necessita percorrer distâncias para estar perto de quem está longe. Já na saída da porta da casa, se deparam com a dura realidade, o sofrimento e a luta diária desse povo para sobreviver. Por vezes, se sofre na pele as consequências da malária, da febre tifoide, da cólera e, evidentemente, nas precárias condições de atendimento nos centros de saúde. Aqui o Jesus é verdadeiramente um Jesus sofrente. É? Um Jesus que, apesar das alegrias que uno tem, é um Jesus sofrente, com muitas mágoas dentro do coração. O Jesus que está todavia na cruz. Jesus que não está ressuscitado. E é a minha missão, creio que passa por aí, é tentar ver e tratar de ressuscitar este Jesus, sendo uno um pouco essa cara do Pai misericordioso. A missão aqui na África é, primeiramente, estar junto com o povo. É se entregar, doar a sua vida, é fazer dela também um sinal de esperança. Esta presença que se converte, muitas vezes, na acolhida, na alegria, na dança, na partilha de vida, do sofrimento, também, às vezes, o cansaço, a solidão. Mas a missão justamente é esta,
é de total entrega junto com a comunidade, com aqueles que procuram a gente, né? Eu tinha muito claro, que uno não trai a Jesus. Jesus já está aqui, uno vai ao encontro de Jesus, E uno encontra Jesus na gente, nas pessoas que vivem aqui, com seu forma, com seu jeito de ser. Mas Jesus fica aqui, já está aqui com eles. A missão só se mantém graças ao apoio total da Congregação dos Missionários da Sagrada Família, que os envia e os sustenta. Não existiria a missão se não fosse a solidariedade de pessoas e organizações que a ajudam financeiramente. O trabalho do padre aqui é muito, muito importante, e o trabalho do padre aqui, praticamente os missionários vindo do Brasil, são muito, muito importantes, porque nos facilita em nos ajudar, em nossas comunidades, a nossa paróquia. E já é diferente com os padres que já passaram nessa paróquia anos atrás. O que encanta a todos, em especial os missionários brasileiros na África, é a acolhida simples e carinhosa do povo moçambicano e a forma viva de celebrar e manifestar sua fé e devoção. Na verdade, na missão se vive o evangelho da esperança. Esperança de uma vida melhor para todos. Eu creio no amor. Eu creio.